eu sou Alice. É um prazer estar aqui convosco. Este concerto faz parte das atividades dinamizadas pelo projeto Beyond, Inglês em Ação, em parceria com os projetos Safron e Zarc TV. Conta com a participação de alunos e professores dos 2º e 3º ciclos e com a participação especial do coro Vozes de Arco, do projeto Ler com Amor e da escola convidada Nazaré. Temos ainda a colaboração do projeto Educa Média, a transmissão em direto no YouTube, canal TV Zarco. A todos os que tornaram este evento possível, os nossos sinceros agradecimentos. Gostaria agora de chamar ao palco a nossa presidente, professora Cristina Duarte, para partilhar connosco algumas palavras antes de darmos início ao nosso espetáculo. Professora Cristina. Bom dia a todos. É um enorme gosto estar aqui presente, ver a organização imensa que pressupôs esta atividade. É com muito orgulho que pertenço à comunidade educativa da Gonçalo Charco e vejo acontecerem eventos desta monta, envolvendo diversos projetos num trabalho interdisciplinar, envolvendo os alunos em atividades que os engrandecem e que lhes desenvolvem competências de autonomia, de responsabilidade, que os envolvem em atividades culturais e artísticas. É um enorme gosto estar aqui, ver que o projeto Beyond se une ao projeto Safron e ao Zarc TV para mostrarem a estes alunos e a toda a escola, a toda a comunidade educativa, as potencialidades dos nossos alunos, as suas capacidades, e nos enriquecerem a todos com aquilo que iremos aqui ver. Eu dou uma salva de palmas a todos os envolvidos, alunos, professores e funcionários, que permitem que possamos usufruir daquilo que iremos ver hoje. E peço uma salva de palmas para todos. É importante os alunos terem consciência de que dominar as línguas, poder comunicar com outras pessoas, é uma mais-valia na sua vida de estudante e na sua vida futura. E respeitar, conhecer e desenvolver capacidades nas áreas das artes também é fundamental. Louvo a iniciativa, espero que toda a comunidade tire partido dela. Faço votos ainda de que todos tenham um excelente Natal. Muito obrigada pela vossa atenção. Parabéns a todos por esta iniciativa. Muito obrigada, professora Cristina. Estamos então prontos para dar início ao nosso concerto. Sim, e começamos com força. Já temos em palco os alunos do 5º 1 e 6º 2 e o coro Vozes Arco. Vão cantar o hino da nossa escola, Se Eu Sou Enganador, e uma canção de Natal, Feliz Navidade.
fantástica atuação. Muito obrigada. Martim, o que segue? Um momento mágico. Seis intervenção do projeto Ler com Amor. Os alunos do 6º, orientados pela professora Lucília Abreu, trazem-nos o poema A Balada da Neve, de Augusto Gil. Batem leve, levemente, como quem chama por mim. Será chuva, será gente, gente não é certamente. E a chuva não bate assim. É talvez a ventania, mas há pouco sim. Nem uma agulha belia, nem quente a melancolia dos pinheiros do caminho. Quem bate assim levemente, com tão estranha leveza, mal se ouve, mal se sente. Não é chuva, nem a gente, nem a vento, com certeza. Fui ver, a neve caía do azul cinzento do céu, branca e leve, branca e fria, há quanto tempo não havia, e que saudades, Deus meu. Olho através da vidraça, pôs tudo da cor do linho, passa gente e quando passa, o passo imprime traça na brancura do caminho. Fico olhando as sinais da pobre gente que avança, e noto por entre os mais, os traços miniaturais de uns pezitos de criança. E descalcinhos duritos, a neve deixa ainda vê-los, primeiro bem definidos, depois em sulcos compridos, porque não podia erguê-los, que quem já é pecador sofre tormentos. Enfim, mas as crianças, senhor, porque lhes dás tanta dor, porque padecem assim. E uma infinita tristeza, uma funda turbação entra em mim, fica em mim presa, cai neve na natureza e cai no meu coração. Balada da Neve, de Augusto Gil. Obrigada por este belíssimo momento. E depois da Balada da Neve, estava previsto a participação dos alunos da escola parte do meu apostil. Infelizmente, não podem estar presentes. Mas o delegado, em representação à turma, deixou-nos uma mensagem. Vamos ouvi-lhe. Silêncio, por favor. A turma do 6º 2 wishes you a Merry Christmas and a Happy New Year. Hope to see you soon. Esperemos que estejam todos bem. Um Feliz Natal para eles. Temos agora em palco o professor João Paulo Silva e os alunos Diogo Fernandes e Leonardo Pereira, que nos vão presentear com a canção Silent Night. Thank you.
E depois desta noite tão feliz, passamos à atuação da turma 6º, que vai interpretar a canção Jingle Bells. Sinos, Alice. É verdade, Martim. Foram incríveis. Alice, em palco temos já a professora Maria João Caires, o professor João Paulo e o aluno Leonardo Pereira, que nos vão cantar Rudolph. Vamos ouvi-los? Perfeito! Que bela atuação! Alice, o meu sonho era conhecer o Pai Natal. Será que ele vem à escola? À escola não sei, mas à cidade vem de certeza. Será que fomos naughty ou nice? Vamos descobrir com os alunos do 7º, que nos trazem a música Santa Claus is Coming to Town. Também nos vão desejar um bom Natal na interpretação da canção Joyeux Noël.
voltamos à poesia com o projeto Ler com Amor. Sim, Alice, desta vez temos alunos do 6º ano que nos trazem um poema de Tolentino Mendoza. Ora, ouça. Para haver Natal, este Natal, talvez seja preciso que aprendermos coisas tão simples. Que as mãos preocupadas com embrulhos esquecem outros gestos de amor. Que os votos rotineiros que trocamos calam conversas que nos fariam melhor. Que os símbolos apenas se amontoam e soltam uma música triste, quando já não dizem aquela verdade profunda. Para haver Natal, este Natal, talvez seja preciso recordar que as vidas começam e recomeçam. E isso tudo é nascimento, logo, Natal. Que as esperanças ganham sentido quando se tornam caminhos e passos. Que para lá das janelas cerradas há estrelas que luzem e há imensidão do céu. Talvez nos bastem coisas afinal tão simples. O alento dos reencontros autênticos. A oração como confiança soltrada. A certeza de que Jesus nasce em cada ano. Para que o nosso Natal, alguma vez, esta vez, seja Natal. Tolentino Mendonça, 1998, Natal.
Uau, que bonito! Bem, Alice, vamos continuar. Agora, com a atuação dos alunos da unidade especializada, que nos trazem a música La Souveau, c'est petit bonhomme.
nos trazem a música L'as tu, vous êtes petit bonhomme. Agora sim, com a atuação dos alunos da Unidade Especializada, que nos trazem a música L'as tu, vous êtes petit bonhomme. Petit bonhomme, l'as-tu vu?
se fait-il bonhomme? L'as-tu vu? L'as-tu vu? Ce petit bonhomme, ce petit bonhomme. L'as-tu vu? L'as-tu vu? Ce petit bonhomme au capuchon pointu. On l'appelle Père Noël par la cheminée, par la cheminée. On l'appelle Père Noël par la cheminée, descendra du ciel. Il apporte des joujoux, il en a plein sa hotte, il en a plein sa hotte. Il apporte des joujoux, il en a plein sa hotte et c'est pour nous. L'as-tu vu? L'as-tu vu? Ce petit bonhomme, ce petit bonhomme. L'as-tu vu? L'as-tu vu? Ce petit bonhomme au capuchon pointu. La la la. Ce petit bonhomme, ce petit bonhomme. L'as-tu vu? L'as-tu vu? Ce petit bonhomme au capuchon pointu. On l'appelle Père Noël par la cheminée, par la cheminée. On l'appelle Père Noël par la cheminée, descendra du ciel. Il apporte des joujoux, il en a plein sa hotte, il en a plein sa hotte. Il apporte des joujoux, il en a plein sa hotte et c'est pour nous. L'as-tu vu? L'as-tu vu? Ce petit bonhomme, ce petit bonhomme. L'as-tu vu? L'as-tu vu? Ce petit bonhomme au capuchon pointu. Neste Natal. E para terminarmos a celebrar contentes o sentido deste dia, temos agora em palco a professora convidada, Maria João Caires, que nos traz o último número deste concerto. Desde já, agradecemos a vossa presença e desejamos a todos um Feliz Natal. Merry Christmas. Joyeux Noël. Agradecemos também à professora Maria João, a nossa convidada especial, e a todos os docentes e não docentes. Vamos então ouvir a música Anjo, a Anunciação do Anjo. Esta canção, antes de mais, muito obrigada pelo convite, é sempre uma honra voltar à casa. E a canção que eu hoje vos trago para terminarmos esta grande festa é uma canção tradicional madeirense que chama-se Anunciação do Anjo. E encontrei esta amiguita aqui, que é da Escola da Nazaré, que é a Inês Francisco, está certo? E a Inês Francisco também sabe a canção. Então, para não cantar sozinha, a Inês também vai cantar comigo. Mas também espero que o refrão seja cantado por todos vocês, que é muito simples, é que será ou que será? Ora, pois, que há de ser? É por certo, Deus... Ora bem, isto está mais do que sabido. É isso mesmo. Então vamos lá a isto. Esta para ti, este microfone, eu vou-te deixar. Ok, vejo mais para aqui para o pé de mim. Aqui assim. Isso. Ok? Thank you.
Stop.